Agora, uma utilidade pública. Matheus da Mata está desaparecido desde o dia 10 de setembro. Ele foi visto pela última vez usando calça jeans e camisa social. A mãe do rapaz está desesperada e faz um apelo. Ele saiu usando o uniforme escrito JA Ferramentas na sexta-feira, dia 10, para trabalhar depois do almoço e não compareceu ao serviço. Ele saiu sem deixar nenhuma pista, não levou celular, ele não levou documentos, deixou carteira em casa, deixou celular em casa. Eu peço encarecidamente, quem estiver vendo esse vídeo de outro estado, que viu meu filho, ou se ele mesmo está vendo essa reportagem, meu filho, dá um alô para seus pais. A família inteira está sofrendo, meu filho. Deus toca no seu coração para você, pelo menos, se você não quiser voltar, meu filho, mas pelo menos para você falar que você está vivo, meu filho, só para tranquilizar seus pais, tranquilizar sua família. Fiquei um apelo de uma mãe desesperada. Vamos ajudar? Quem souber qualquer informação do paradeiro do Matheus, por favor, entre em contato pelo seguinte telefone: 985750110 ou então @gislaine_da_mata.